Mas o que o Gabriel falou pra mim, entrou Primeiro, pra isso. Achei um momento erradíssimo dele sair, dele fazer e ele falar com você. Você ainda foi muito querida em ouvi-lo. E é um voto do grupo. Exato. E ele faz parte do grupo, então é um voto dele também. É um voto dele também. Seria mais honesto ele falar, votei conscientemente com o grupo. Desculpa, falei que não ia votar e votei. Exato. Pronto. Mas é uma coisa que hoje, se tiver o jogo da Discord, assim, se eu conseguir puxar ele, porque eu não sei mais como tá sendo esse jogo da Discord, eu vou falar. Eu vou falar exatamente o que eu falei ontem pro pessoal lá fora. Eu vou falar, assim, que o contra-golpe... já que tá todo mundo jogando em grupo, o contra-golpe é a única maneira de você mostrar o seu jogo de verdade. Uhum. E não você votar em grupo. É a maneira com quem você quer ir. Então, você me colocando, você falando que está jogando pelo grupo, cara, você tá se anulando ali, entendeu? A não ser que você também diz assim, ah, você é fraco, eu quero. Então, compre... Mas ele é um jogador. Não, então, você tá falando, então, compre...